Vocês provavelmente sabem que a Apple é campeã em criar um problema e vender a solução. Eu vou dar alguns exemplos disso nesse vídeo. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui no canal Meu Smartphone. Eu vi uma notícia recentemente da Xiaomi, né? Onde ela fez um teste, né? Compartilhou um vídeo da demonstração do seu novo carregador Turbocharge de 100 watts de potência. Ela consegue recarregar um aparelho da Xiaomi, por exemplo, com bateria de 4.000 mAh de 0 a 100 em 17 minutos. Fez comparação com outros aparelhos da Oppo, por exemplo. Mas uma coisa me veio à cabeça, né? Todas as empresas estão correndo contra o tempo de oferecer carregamento rápido. A Motorola, por exemplo, colocou no Moto G7 Plus um carregador de 27 watts de potência que recarrega o aparelho super rápido. E todas essas empresas, quando lançam um carregador, sempre inclui no pacote de compra, né? A gente sempre inclui já lá na caixa, né? Na compra. Quando você compra o aparelho, o carregador já vem nisso. A Apple não. A Apple sempre coloca aquele carregador de 5 watts ou 10 watts. Ela apresentou até recentemente agora 18 watts de potência. Só que esse carregador não vem dentro da caixa dos iPhones. E a Apple, como vocês provavelmente sabem, vende os aparelhos mais caros do mundo, não é mesmo? Então, o mínimo que ela deveria fazer é colocar esses carregadores, que nem são os mais potentes, dentro da caixa do produto. Aí eu falei, poxa, velho, a Apple realmente caga para os usuários, caga para os consumidores, porque não é possível um negócio desse. As outras fabricantes vendem bem mais barato e já inclui esses carregadores, que não teriam nenhuma diferença se a Apple lançasse o dela também, né? A Samsung lança um acessório com carregamento rápido de 18 watts, a Apple lançasse um outro de 18 watts, ambos teriam a mesma potência. Então as empresas, Samsung, Motorola, LG, Xiaomi, vendem mais barato e já incluem no pacote de compra. A Apple vende muito mais caro e nunca inclui isso dentro do pacote de compra. Então é o quê? Ela inventa, ela cria o problema, né? Os aparelhos ali, ela sabe que não recarregam tão rápido, poderiam ser melhor, mas aí ela vende separadamente os seus carregadores, seus acessórios, que também não são baratos, né? Esse de 18 watts de potência que foi lançado no final do ano passado, né? Quer dizer, ela disponibilizou o mesmo carregador que era incorporado nos iPads para os iPhones, mas aí a pessoa tem que comprar separadamente. Aqui no Brasil, por exemplo, o acessório custa cerca de R$250. Então imagine, realmente, ela caga para os usuários. Eu fico me perguntando, por que a Apple faz isso, velho? Por quê? Porque tem quem compre, mano. Tem quem compra, a galera também paga muito pau para essas empresas. E nos últimos lançamentos também, como por exemplo no iPhone XR, XS, ela começou também a tirar da caixa lá o adaptador para você colocar, usar um outro tipo de fone. Quer dizer, ela já inclui o fone de ouvido, né, que você pode conectar literalmente, né, diretamente na entrada Lightning dos iPhones. Então, beleza, ela pensou o quê? Ah, eu já estou oferecendo um fone de ouvido. Se as pessoas forem usar outro fone de ouvido, que elas comprem esse adaptador separadamente, porque anteriormente ela já oferecia esse adaptadorzinho, né? Aí agora, nos últimos lançamentos, ela já removeu isso, né? Quer dizer que ela já está ganhando a mais por isso. Ela vende os aparelhos, continua vendendo muito caros, e vende ainda esses acessórios separadamente. É por essas e outras que ela é a empresa mais valiosa do mundo, porque ela está sempre assim, né? Sempre criando problema e vendendo a solução. E a galera vai lá atrás e compra. E os acessórios, a gente não precisa nem falar das capas de proteção dos iPhones, que são super caras. Mano, pois é, pessoal. É só isso, né? Pra deixar na mente de vocês essa minha indignação da Apple, né? Os aparelhos dela são realmente bons, os produtos dela são realmente bons. Mas dá pra melhorar, né? Dá pra melhorar fazendo uma caridade, né? Fazendo uma gracinha pros seus consumidores fiéis. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.